Bom dia, vou mostrar para vocês agora o conserto da geladeira inversa da Brastemp. Ela parou de refrigerar em cima, só funciona o congelador. Eu vou tirar aquele fundo ali, tirar o fundo para poder trocar o termostato e o fusível térmico. Primeiro a gente tira todas as gavetas, ainda falta desmontar a parte do gelo. Eu vou fazer um corte agora, daqui a pouco eu volto para desmontar. Pronto, gente, já retirei desmontei a geladeira, a parte que fica o forma gelo aqui. Tirei 5 parafusinhos, entendeu, da placa. Esse aqui não pode esquecer. Que agora eu vou retirar a placa para poder trocar o termostato que fica aqui, mais o fusível térmico. Lembrando que a geladeira está descongelando desde ontem à noite. Coloquei o ventilador para poder desentupir essas partes que enchem de gelo. Aí acontece que quando entope de gelo ele interrompe a circulação do ar. Aí dá esse problema. Essa geladeira já vem faltando peças de fábrica. Esse vídeo é só para mostrar que qualquer um pode fazer com conserto em casa. Só pesquisar um pouco na internet, um pouco no YouTube. E daqui a pouco eu volto com as peças para trocar. Pronto, já tirei a capa. Tá vendo? Agora eu vou trocar essas peças aqui, ó. Tem esse termostato aqui, esse e o fusível térmico que fica aqui, ó. Eu espero que esteja certo, que eu vi no YouTube isso aí. Tá bom? Eu vou arrancar essas peças, levar, comprar e vou retornar. Espero que trocando essas peças resolva o problema. Tchau. Até daqui a pouco. Fui lá, comprei as peças. Tá aqui, ó. Esse aqui é o fusível térmico, o sensor que vem com essas presilhas, que é só encaixar ali, é fácil. Você pode verificar no YouTube lá outros vídeos. Gastei aqui, ó, R$37. Comprei as presilhas e vou montar e espero que funcione. Depois que montar eu mostro pra vocês. Eu cortei aqui o termostato. Arranquei essa peça aqui, esqueço o nome. Fusível térmico que fica aqui, ó. E vou montar, depois eu volto a filmar. Bom, gente, conectei aqui, ó, tudo. O termostato. Tá vendo? Conectei, fiz o conector que já vem já com a embalagem. O único problema que eu tive aqui foi o fusível térmico que vem com cabo curto. Aí eu peguei o velho, cortei, emendei, aproveitei meu conector, aproveitei meu fio longo para poder ele encaixar aqui certinho na posição dele. Espero que funcione. Agora vou montar tudo, parafusar e ligar a geladeira. Espero que dê certo. Até mais. Bom, gente, tá tudo montado. Instalei ali, ó, não sei se dá pra ver, ó. Caixinha, tampei. Agora vamos ligar a geladeira. Espero que funcione. Liga aí, João Vitor. Ligou? Opa, a parte de baixo. A parte de baixo está funcionando. Vai a parte de cima. Tá. A parte de cima também funcionando. Também tá aqui, ó. Ele também tá saindo. Também tá funcionando. Olha lá, glória a Deus. Tudo funcionando. Isso aí, ó. Tudo funcionando. Graças a Deus. E a mensagem que eu tenho que deixar pra vocês. Aqui, ó, a geladeira funcionando. Agora eu vou só montar ela, normal. Mensagem que eu deixo pra vocês é o seguinte: vou assumir melhor. Beleza? É que não desanime diante das coisas que acontecem. Acredito sempre em Deus. E graças a Deus, a dificuldade que essa geladeira me deu ontem antes de eu ir trabalhar, que ela quebrou. Hoje, meu último dia de serviço, vou
de férias e consegui consertar ela. Quer dizer, glória a Deus, Deus me ajudou. Graças a Deus foi mais um aprendizado, mais um, como é que se diz a palavra? Mais um conhecimento que eu adquiri. E passei esse tempo ainda com meu filho ensinando ele alguma coisa. Entendeu? Fique na paz, irmão. Palavra que me livra da condenação. Pecado, você não engana mais meu coração. Se a minha